motoboy é nóis, fica ligeiro na estrada. Não importa o valor da fatura, sua vida é mais sagrada, então. Boa noite, meus amigos do canal. Aqui é Edmilson do canal Ed Motoboy. Então, galera, vim fazer uma entrega aqui na estância Planaltina. Vamos lá comigo? Já tô na entrada da estância, que é onde fala a antiga estância da Barreira. E o endereço é lá pra dentro. Essa estância é bem grande. Então, galera, vamos lá comigo pra vocês verem como é que é isso. Já é 11:23:28. A entrega é lá dentro. Aqui é muito lugar, muito escuro, muito assustador. É uma hora dessa, não deve ter muita gente na rua, não. Deve ser que tem muita gente na rua, não, mas pessoas que tiver muito na rua tem que ter cuidado, né? Que a gente não sabe. Essa estância aqui, quando eu era adolescente, eu estudava nessa escola aqui. Isso aqui é uma escola, é escola classe. Escola classe Estância Planaltina. Estudava aqui nessa escola. Eita, de mil que aprontava nessa bagaceira aí. Então, essas ruas aqui, galerinha, é uma rua muito comprida, mas nenhuma tem final, nenhuma tem saída lá na frente. Se você entrar, você tem que voltar por aqui. Então, se for assalto desse lado aqui, você não tem como fugir. As ruas sem saída é o pior coisa que eu acho no mundo, é rua sem saída, velho. Porque os lugares já é meio perigoso, né? Tem um índice de violência muito grande. E a nossa profissão é uma profissão que os caras assaltam muito pra roubar moto. Pra, às vezes, pra que eles roubam a moto? Pra cometer outros crimes, galera. Às vezes eles roubam a moto aqui e vai assaltar em outro lugar. Ou foge, entendeu? Ou leva a moto pra roça, vende baratinho. Pro lado da Bahia, pro lado da roça mesmo, que nem fala. E pro lado das fazendas aí, eu trabalho, não tem polícia. Aí a moto que a gente lutou tanto pra conseguir é vendida por R$1.000. Às vezes nem isso, se muito for. E a gente que fica na mão, né? Fazer o quê? O nosso ganho, pô, nossa ferramenta de trabalho. É foda, né, velho? Essas ruas aqui, ó, cabuloso demais, velho. Escuro demais, ninguém na rua, só gato e cachorro. Às vezes é uma rua escura. Muito cabuloso, velho. Muito cabuloso mesmo. A gente fala trabalho de motoboy, o povo fica impressionado, né? Porque a maioria quer trabalhar lá no centro de Brasília, na periferia, assim, não é todo mundo tem coragem, não. O lugar, ó, quanto mais pra dentro, mais é escuro, mais os esgotos nas ruas, mas parece que vai ficando abandonado, sabe? É complicado, né, velho? A gente precisa. Eu já tô tão acostumado que pra mim é normal, né? Casona bonita aqui, ainda não tinha visto essa casa. Pois é. Eu já tô tão acostumado que eu acho bom, mas pra quem tá começando deve ficar com medo de vir num lugar desse. Principalmente num horário desse, né, velho? Pra mim não dá nada. Eu suspeito, eu fujo, eu não entrego, eu... Só se for de muita surpresa, né? Eu já fui muito assaltado também, já sei mais ou menos como evitar muita coisa, mas não é todo mundo que tem já essa malícia, né? E é uma experiência ruim, né? Quem é que gosta de ser assaltado, gente? Então, galera. Pois é, o bagulho é louco e o processo é lento. Agora pra achar esse endereço vai ser zinca, viu?
Eu que sou eu me confundo. Imagina quem não tem experiência, galera. É porque agora me deu um branco legal nesse endereço aqui. Deixa eu ver se é por aqui. Vou achar o mais é possível. Tem dois caras naquela esquina ali. Eu não queria passar por ali. Dois caras naquela esquina ali que eu vi de longe. Aqui atrás vem um bebinho. Eu fico de olho em tudo. Tem que ficar ligeiro, né? Então a casa é aqui perto. Pelo andar da carruagem, que eu virar aqui vai ter duas pessoas. Eu vi de longe. Será que ainda tá? Ah, entrou no carro. Tava esperando algum Uber, alguma coisa. Casa aqui, achei. Pra ser essa. 330. Oi, eu fiz foi passar da casa. 330. O cara aqui, ó. Essa é o pedido, mano? Essa casa aqui? Concluir a entrega. Até o próximo vídeo.